Diz aí, pai. Ó, de boa, Cláudia Raio. Cláudia Raio. Tá de boa, caga sangue? Ô, deixa eu te falar. Hã? Não, jeito carinhoso lá de... Carinhoso o quê? Calma aí, Pitango, ô, trocando uma ideia. Te conheço da onde, rapaz? Calma aí, ô Xilocaíno, tô trocando ideia com ele aqui, mano. Pai, e aí, boca aberta? Beleza, pai? Me conhece da onde? Calma de pirono, ô, tô tentando trocar uma ideia. Eu sou remédio, irmão. Vai desenrolar com o pai, carambolo. Aí... Ih, rapaz, teu papo aí. Não, é um papo de correria aqui. A treta do bagulho, deixa eu te falar, ô Precheco. O barato é o seguinte, Chabasco. Qual que é a pegada, Lesmo? O pessoal em casa... Vai ficar me zoando mesmo aí, pai? Não, jeito Você me carinhoso. conhece no bagulho aí, você quer pagar de... Pera aí que chegou um... Qual é que é a caminhada? Pera aí que chegou um prego aqui. Tá, pega você, qual que é Não, o filho que tá falando, né, mano? Pera aí, chefe. Só, de boa aí, bando de lacraio. O barato é o seguinte... Lacraio, mano? Lacraio, eu te conheço da onde? Não, é jeito carinhoso. Meninos, deixa eu falar com você. Meus lasanhos. Meus lasanhos. Esse cara aí. Não.